Ministério da Economia divulgou as projeções para 2020. O Ministério da Economia manteve a projeção divulgada em agosto de retração de 4,7% do Produto Interno Bruto brasileiro em 2020 e de crescimento em 2021 de 3,2%. Os números refletem o prejuízo da economia ocorrido em nível mundial devido aos efeitos da pandemia, mas de acordo com a equipe econômica do governo, mostram também uma continuidade da retomada das atividades econômicas. Para isso, contribuíram as políticas de transferência de renda, preservação de empregos e empresas, aumento da liquidez do mercado financeiro e repasse de recursos para estados e municípios. Já a inflação projetada para este ano é de 1,83%. A previsão foi influenciada principalmente pelo aumento do custo dos alimentos. E segundo a área econômica, essa elevação é transitória e passageira. Da mesma maneira que aconteceu na carne em novembro, dezembro do ano passado, e em março desse ano já estava normalizado, vai acontecer com os preços dos alimentos também. Subiu e depois vai normalizar.